Eu sou o André e esse é o Minuto Perfumado, nosso espaço de perfumaria aqui no YouTube. Vocês já me ouviram falar isso mais de 200 vezes, bem mais. Na verdade, esse vídeo é um vídeo especial, especial de um ano do canal Minuto Perfumado. Há exatamente 365 dias atrás, dia 1º de fevereiro do ano passado, eu começava aqui com o primeiro vídeo. E não foi uma tarefa assim tão fácil. Com equipamento assim meio que improvisado, só tinha uma ring light. Hoje eu conto com três, conto com uma iluminação bem melhor. Então a gente vai melhorando aos pouquinhos aí. Nesse um ano eu tenho muito a agradecer. E agradecer inclusive a vocês aqui que são inscritos do canal. E se você caiu de paraquedas e não é inscrito, vai lá, dá essa força, não custa nada. Ajude aí o canal Minuto Perfumado a crescer mais ainda. Gostaria de fazer alguns agradecimentos e falar dos projetos que estão em andamento e os próximos projetos que estão por vir. Bom, primeiro gostaria de agradecer ao Alexandre Souza Castro, o Alê, que é editor aqui do canal. Sem ele eu não conseguiria levar os vídeos para vocês, né? Eu, infelizmente, não sou muito bom aí com a tecnologia, não me entendo muito bem, mas tem um braço direito aí que trabalha bastante, às vezes até de madrugada, para que eu possa levar aí os vídeos com uma boa qualidade, com boas informações, com o melhor da perfumaria que eu consigo aqui, tanto nacional quanto importada, contratipos. É tudo pertinente ao nosso universo da perfumaria. Ele também me ajuda lá com o outro canal que eu tenho, que é mais recente, que é o lado B da perfumaria. Então, Alê, muito obrigado. Também gostaria de agradecer ao primeiro parceiro oficial do canal Minuto Perfumado, Austin Luiz, da Sonio Parfums. Quando ainda era no meu Instagram, a Sonio era parceira lá do meu Instagram. E continuou por algum tempo aí no canal Minuto Perfumado. Muito obrigado, Austin. Austin também tem canal aqui no YouTube. Sonio Studios, sigam lá. E um agradecimento também especial aos amigos youtubers, Anderson do canal Under of Perfumes, Henrique Lima do canal Henrique Lima Perfumes, Tarley Coelho do canal Tarley Coelho Perfumes, Ana Cristina do canal Cheirinhos de Mimos. Bom, eu não quero ser injusto aqui, eu tenho muita gente a agradecer, muitos youtubers me ajudaram. No início desse projeto Minuto Perfumado, né? Sempre são projetos, a gente está sempre às voltas aí com alguns projetos. Então, graças a Deus, saiu do papel, está completando um ano e eu agradeço a vocês aí que deram muita força no início, quando eu queria ficar só lá no Instagram, mas acabei migrando para cá, para o YouTube, para outra plataforma. Hoje eu estou até um pouquinho emocionado, estou gaguejando um pouco. Gostaria de agradecer também às empresas parceiras. Gente, sem parcerias não dá para a gente se manter. Não é porque eu tenha empresas parceiras que eu vou ter uma opinião que não seja transparente. Eu vou trazer para vocês realmente o que eu acho de cada perfume. Claro, quando algum perfume não atingir ali um nível de qualidade, eu vou comunicar à própria empresa, conversar com a própria empresa, dizer se houve algum problema, né? Falar com a empresa, de repente alguma coisa desandou ali. E não vou trazer para o canal para ficar menosprezando o trabalho de ninguém. Afinal de contas, tudo que está aqui atrás é fruto do trabalho duro de muita gente, de guerreiros que estão aí no meio de um problema de saúde mundial, trabalhando e tentando perfumar o mundo. Então, a minha homenagem aqui a todas essas empresas que já passaram aqui pelo canal Minuto Perfumado. Então, muita coisa mesmo. Muito obrigado a vocês de coração. Se eu fosse citar o nome de cada uma aqui, eu ficaria nesse vídeo aí uns 20 minutos mais ou menos, mas eu vou deixar nas informações do vídeo o nome de todas. Muito obrigado pelo carinho, pela amizade, pela confiança num cara que começou o canal despretensiosamente, né? Já que tem tantos outros canais de perfumaria por aí fazendo um excelente trabalho, e eu queria ser só mais um. Comecei sendo só mais um, continuo sendo só mais um, só que só mais um aqui do Andrezinho, né? Então, Minuto Perfumado foi um projeto que saiu do papel,
tá dando certo, graças a Deus. Muito obrigado a vocês, empresas. Gostaria de agradecer aos inscritos mais uma vez. Sem vocês não há razão para ter um canal. Vocês são a razão da gente estar aqui praticamente todos os dias trazendo algum perfume, um vídeo bacana, alguma coisa assim diferente para vocês. Eu procuro muitas empresas que não estão aí no radar para trazer para vocês. E gostaria de falar também dos projetos que estão rolando. Bom, primeiro o sorteio, né, de um ano do canal. Então, um kit de perfumaria bem bacana. Vai ser sorteado semana que vem, né, lá no meu Instagram, @andremarcos8747, que vocês já devem estar cansados de saber também. E o meu projeto que está rolando, que é Por Dentro da Marca, com a youtuber Ana Cristina, do canal Cheirinhos de Mimos. Sigam ela lá também, é muito legal o canal. Nós estamos trazendo marcas, falando da história da marca, trazendo sorteios e cupons especiais de desconto. Ou seja, vale muito a pena seguir as lives lá no Instagram, @andremarcos8747. E vem mais projetos, no plural, por aí. Dessa vez com o amigo Henrique Lima, tem dois projetos para sair aí do forno. Logo, logo vocês vão saber. Então, primeiríssima mão nesse vídeo, já digo que terão dois projetos lá no canal Henrique Lima Perfumes. Sigam lá também. Em breve estaremos lá com esses dois projetos. Então, gente, vim aqui para agradecer vocês. Muita gratidão. Não foi um ano fácil, foi um ano bem difícil, muito complicado pessoalmente para mim. Um ano de muitas perdas. Perdas de pessoas na minha família, mas infelizmente são coisas que acontecem. O importante é a gente continuar aqui tentando trazer algo bacana para vocês, com honestidade, com transparência, com simplicidade. Nunca, jamais serei arrogante chegar aqui e dizer que sou o dono da verdade, que o que eu falo da perfumaria é a verdade absoluta, porque não existem verdades absolutas. Perfumaria não é matemática, então cada um vai ter a sua sensibilidade. A gente traz as nossas impressões e tenta apresentar marcas novas aqui no canal. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanham nesse tempo e que vão acompanhar por mais algum tempo aí. Até o próximo vídeo. Muito obrigado de coração. Até o próximo. Beijo, abraço e tchau, tchau.